Tylko dla Julii. Cola! Jeszcze no ja. Se bora comigo, vai. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, que delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Vai! Cheio de delícia pra quê? Sábado na balada. Cole mosku wszędzie i drące. Ty banka, co ze mnie jest wyczerny. Lecto, no. Lecto! I urzędzie. Jemy Coca-Colę w proszku.